O compra ou não compra de hoje é sobre o C Superier da Rock. E aí, gente, tudo bem? Fazia tempo que eu não vim aqui com compra ou não compra, mas eu adoro testar produtinhos de beleza. Esses aí é o que eu acho, né? Defendendo aí os tópicos que eu coloquei aqui pra gente medir produtos. E ver o que vocês acham no final, né? Se a gente compra ou não compra. E vitamina C é uma coisa que eu já queria falar há muito tempo. Eu usava uma outra, agora eu uso essa, né? Que é a vitamina C Superier com 16% da Rock. E quando acabar essa, eu vou testar outra e assim vai pra gente aí conseguir juntos definir qual a melhor vitamina C. Pra quem não sabe, a vitamina C é um poderoso antioxidante aí pra manter a nossa pele bonita e jovem. Como o nosso corpo não produz vitamina C, é por isso que a suplementação aí de vitamina C, principalmente para o rosto, né? É tão importante porque nosso rosto fica aí exposto, né, às agressões do dia a dia, à poluição, aos radicais livres. E então é importante que a gente cuide usando vitamina C, né? O antioxidante também ele previne aí rugas, futuras rugas, né? Ele dá uma uniformizada no tom de pele. Vitamina C é tão essencial quanto o protetor solar, na minha opinião, e na opinião de muitos dermatologistas. Então, se você não usa vitamina C, é muito importante que você comece a usar a vitamina C. Lembrando que sempre você deve consultar um dermatologista, porque depende muito da concentração que você vai começar usando. Esse daqui, no caso, já tem 16%. Eu comecei usando uma concentração de 6% para a pele, se adaptar aí à vitamina C. Então, consulte sempre seu dermatologista, eu só sou uma consumidora contando a minha experiência para ajudar você. E vamos lá para o compra no compra de hoje. Então, essa linha aqui da Rock, ela tem como principal ativo a vitamina C pura. Ela tem uma tecnologia exclusiva aí que estabiliza a vitamina, mantendo ela por muito mais tempo na sua pele. A minha já tá um pouquinho. Pouquinho não, bem usadinha. Vou tirar elas aqui pra você ver. E eu já vou começar falando o primeiro tópico, que é a embalagem. Então, tirei aqui da nossa caixinha. A vitamina C da Rock, ela é diferente, né? Eu acabei de falar da tecnologia que é usada pra manter ela na pele por muito mais tempo. Então, vem um gel creme antioxidante de 15 ml, né? E mais o sérum concentrado de 15 ml. A maioria das vitaminas C é um tubinho só, essa daqui vem junto, então você tem que colocar junto. Já já eu mostro como que é a aplicação. Então, falando de embalagem, né? Tem uma embalagem ok. O gel creme é um pump para você colocar duas porções mais ou menos, e depois você coloca o sérum na mesma quantidade, mistura e passa no rosto. A vitamina C, ela tem que ficar bem protegida, tá? Pra ela não oxidar, porque se ela oxidar, você não consegue mais ter os benefícios dela. Então, ela fica nesse tubinho, geralmente é um tubinho mais escuro, tem que manter fora do calor. É bem fechadinho, tem uma pontinha bem fininha, justamente para não entrar oxigênio e não oxidar. Então, quanto à embalagem, na questão de oxidação, ok, tá? Eu até vou mostrar, eu tô colocando, eu tô achando que a minha tá um pouco durinha nesse finalzinho, tá? Eu não sei se oxidou, eu acho que não, porque estaria muito mais vermelhinho, mas ela tá bem firmezinha, assim. Eu acho que esse sérum tinha que ser um pouquinho mais. Não tão denso, ele tá muito denso, sabe? Um pouquinho mais maleável. Eu não sei se eu gosto muito de duas embalagens, eu gosto até de misturar. Eu misturava uma outra que eu usava como a gotinha de Bepantol, e passava, eu achava que fazia muito efeito. Mas eu não gosto da questão de misturar, porque o que acontece? Quando a gente está misturando, a gente está perdendo produto. E como a vitamina C ela oxida muito rapidamente, até você misturar e passar no rosto, isso demora um pouquinho, pode ser que a gente perca um pouco do produto. Também é legal colocar na ponta do dedo e já bater com o outro dedo e já passar rapidinho para não oxidar. Mas enfim, eu não sei se eu gosto muito dessa embalagem, tem que misturar, não. Eu prefiro uma embalagem que eu já aperte, sai e passa no rosto mais rápido. E essa daqui, quando eu coloco, eu acho que o produto, não sei, ele é difícil de tirar. Agora ele tá mais no finalzinho e tá mais difícil, sabe? Eu acho que a gente gasta muito mais produto assim, porque a gente coloca duas porções dessa, duas dessa, e são 15 ml.
Então eu acho que a gente acaba usando mais nessa embalagem da Rock. Então fica aí a minha opinião sobre a embalagem. Sobre ingredientes, a vitamina C, né, é o ingrediente principal aqui, sendo ela pura. Ponto positivo, claro, para os ingredientes. A gente precisa de vitamina C na vida. Sobre cheiro e textura, né? Eu não sinto cheiro, gente. O gel creme tem um cheirinho de hidratante bem fraquinho. E o sérum também, um cheiro bem fraco, eu não sinto no rosto. Sobre ela ser pegajosa ou não, você mistura e passa e ela seca rápido, tá? Então a textura dela é uma textura gostosa, deixa a pele gostosa. Então ela tem aí meu ponto positivo sobre cheiro e textura, porque deixa a pele aveludada, a pele gostosa. E não tem cheiro forte, que cheiro forte é horrível. Eu já passei uma vitamina C que tinha cheiro de tangerina e eu gostava muito, mas essa daqui não tem cheiro, tá? É uma vitamina bem com cheiro bem levinho mesmo, vitamina C com cheiro bem levinho. E tem aí meu ponto positivo. Daí vocês vão me perguntar, Dai, a indicação, né, dessa vitamina C. A vitamina C, ela é indicada para todos os tipos de pele. Mesmo se você tem pele oleosa, eu tenho pele oleosa, eu uso, ela tem essa indicação. Ela foi desenvolvida, né? Essa vitamina C da Roque, ela foi desenvolvida principalmente para a pele da brasileira, justamente pela sua ação rápida. Então, se você quer usar de manhã ou à noite, né? Porque essa questão do modo de usar, eu prefiro usar à noite, que é uma questão pessoal minha, eu gosto de passar a noite para dormir. Tem gente que gosta de passar de dia, mas como ela oxida muito rápido, eu não gosto de passar de dia, sabe? Eu acho que eu prefiro deixar ali à noite no escurinho pra ver se ela dura um pouco mais na pele. E quem passa antes, né, tem que passar o protetor, não pode esquecer, porque ela bloqueia aí alguns raios, né, mas não tem nada a ver com o fator de proteção, né? O fator de proteção do protetor tem que estar em cima. Então, se você vai passar de manhã, passe a vitamina C e logo o protetor, como ela tem essa textura boa. Seu rosto vai secar rapidinho, você já vai poder aplicar o protetor e vai estar super protegida e protegendo sua pele. E aí, ela cumpre o que promete? É um dos meus tópicos favoritos aqui. E ela promete aí uma prevenção e combate aos sinais de envelhecimento da pele. Também promete aí minimizar rugas e linhas finas. E vitamina C é um antioxidante, né? Então, já por natureza, ela vai fazer essa ação de antioxidante na sua pele. E o que que eu achei, né? Eu tenho um pouquinho de melasma, tenho algumas manchinhas na pele, então eu acho que usando a vitamina C, essa prevenção rola muito, sabe? Na minha pele. Eu sinto que eu posso andar na rua, eu posso viajar tranquila, sem ter que ficar sempre com alguma coisa, porque ela vai estar fazendo esse processo de uniformizar minha pele e prevenir. Lógico que eu sempre uso o protetor solar por cima, mas ela acaba que ela fica mais potente, né? Ela dá aquela potencializada no protetor e para manchinhas, assim, eu acho essencial, tá, gente, usar vitamina C. Sobre linhas e rugas, linhas finas, né, e rugas, ela combate, né? Eu acho que a prevenção é a vitamina C para você que tá aí com uma pele, né, de 25 anos, que é mais novinha, quer começar a prevenir, essencial para a vida. Eu tenho certeza que se você começar a prevenir agora, no futuro sua pele vai ficar mara, vai ficar maravilhosa, vai ser aquela velhinha com a pele que todo mundo vai falar: "O que que você fez a vida inteira?" Você vai falar: "Passei vitamina C." Agora, se ela diminui ali as ruguinhas, eu não acho tanto que as ruguinhas são diminuídas pela vitamina C, porque até eu tô usando ela e não tô usando nenhum antirrugas. Pra quem não sabe, eu tô grávida, então eu continuei usando, né, após o terceiro mês. E eu não tô usando nenhum outro antirrugas, então eu tô usando só a vitamina C mesmo. Eu não acho que diminui ali rugas, pode ser que linhas finas ela dê uma minimizada, dê uma aparência melhor ali para linhas finas, mas esse negócio de combate rugas pra mim é balela, sabe? Tipo, não é tão fácil assim combater rugas, né, gente? Cá entre nós, rugas você tem que fazer alguma coisa um pouco melhor, assim, um pouco mais forte pra combater, não é tão fácil combater rugas. Mas assim, vitamina C é essencial na vida, então se ela cumpre o que ela promete, com certeza. Eu também não sou nenhuma dermatologista para falar pra vocês: "Olha, todos os ingredientes funcionam super bem" e tal, mas tudo que eu pesquiso, tudo que eu ouço falar de médicos,
esteticistas, pessoas que usam, é que a pele melhora, é que a gente combate aí aos radicais livres. É importante que você use sempre na sua vida como fator de prevenção. É igual o protetor solar, né? A gente usa o protetor solar e fala, ah, funciona, sim, ele funciona, ele tá prevenindo que sua pele tenha mais rugas, que sua pele tenha manchas, né? Tá prevenindo aí um câncer de pele. Então, eu acho que a vitamina C, ela tem esse fator preventivo aí como prioridade na minha vida e pode ser prioridade na sua também. Então, ponto positivo, claro que ela cumpre o que ela promete, é uma vitamina C. É importante, né, que a gente use. E aí, outra coisa que é minha preferência aqui, além do cumpre o que promete, é o preço. O preço do dermocosméticos, produtos, todas as coisas que eu uso aqui é um fator super importante que a gente tem que saber bem, né? Onde a gente vai gastar nosso dinheiro. Eu gosto muito dessa parte, né, de economia e de gastar bem o dinheiro com produtos bons. Então, essa é uma parte principal aqui para mim, para eu avaliar um produto e para vocês avaliarem, né? Porque aqui quem decide se compra ou não compra é você. Mas o preço da vitamina C, da Roque, o C Super Hiê, eu pesquisei e tá na média aí de R$ 175. Aí vocês vão me perguntar, daí a durabilidade, né? Custa R$ 175, vamos ver essa questão de durabilidade, né? Dividido, vamos supor que. Se você passar todos os dias, eu acho, na minha média, é que às vezes eu esqueço, tá? Eu acho que ela dura 4 meses, mas vamos colocar aí entre 3,5 e 4,5 a duração. Então custa R$ 175. Aí se você conseguir dividir por 3, 4, compensa, né? Comprar sempre, com certeza. As vitaminas C, na maioria das vezes, tem esse valor. Então não dá, não é fácil achar uma vitamina mais C mais barata. Tem uma que muita gente usa que é um pouco mais barato, mas eu acredito muito em que essa vitamina C ela seja usada mais em peles mais novas, né, peles jovens. E tem as mais caras também, né, que tem vitamina C de R$ 400, tem vitamina C com outros ativos de R$ 500. Então 175 eu acho que tá ok aí dentro do esperado, né, para um produto, né, de qualidade. Claro que eu acredito que as marcas deveriam fazer algum plano de fidelidade aí pra gente sempre comprar, ter um descontinho a mais, porque a gente não vai ficar sem, a gente vai comprar sempre e a gente vai querer testar o melhor. Então é isso, o preço é esse. Eu quero saber de vocês então, se vocês acham que vale a pena comprar, se a gente compra ou não compra a vitamina C da Roque. Eu dei os meus pontos aqui, dei. Ops! Deem os de vocês aqui embaixo, me indiquem a vitamina C. Eu gosto muito dessas indicações de você, eu gosto dessa troca, né? O vídeo de compra ou não compra pra mim aqui, o vídeo de beleza é um vídeo que eu gosto de trocar figurinha com vocês, meninas. Se tiverem meninos também assistindo, que são vaidosos, comentem aqui embaixo. Eu acho que trocar a figurinha é muito importante, porque a minha opinião pode ser uma, a sua pode ser outra, para você pode funcionar um outro produto, para você pode durar mais, para você pode durar menos. Eu acho que essa troca de figurinha aqui embaixo que a gente faz é muito importante para definir aí se a pessoa compra ou não compra a vitamina C, né? A gente pesquisa, eu pesquiso vídeos no YouTube justamente para isso, para ver se eu compro ou não compro. Eu gosto de ver a opinião aí de todo mundo e pesar, né, os tópicos. Por isso que eu faço de tópicos para ver aí o que que compensa e o que que não compensa. E eu vou deixar o site da Roque aqui embaixo para vocês pesquisarem mais alguma informação que eu não tenha dito, né? Eu acho que eu falei tudo o que tem, o que não tem, mas também vou deixar aqui se vocês quiserem entrar para pesquisar mais a fundo alguma coisa. E eu vou pedir para vocês deixarem aquele like super especial, se inscreverem aqui no canal e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tá legal? Um beijo, fiquem com Deus!